Fala pessoal, esse é o Gradiente DS500. Pensa num som de qualidade. Ele é bem compacto, é um 3 em 1, bem compacto, porém a qualidade dele é extremamente bom. Ok? Ele tem aqui o toca-disco da Target. Tem esse detalhe cromado aqui no carpete aqui da disqueteira do disco. 3 controles de grave, agudo e médio. O power aqui. Volume. AM, FM. Peraí que tá. Aí, AM, FM. Tem o controle do rádio aqui. Praticamente quase tudo digital. Só tem esses dois botões aqui que não são digitais. Que é o do balance, que você joga o som só pro lado esquerdo ou só pro lado direito. O mixing source mic. Aqui é para controlar microfone, se você quiser adaptar o microfone aqui, para você fazer um karaokê e tudo mais, tá? Tem o duplo deck, que é bem bonito, eu acho bem bonito esse modelo do deck dessa Gradiente DS500, bem legal mesmo. Aqui tem as luzes do meter, volume também, é bem legal mesmo. Tem duas entradas aí, uma de microfone e outra de fone de ouvido. As duas são P10. Tá, o aparelho aqui totalmente originalzinho. A tampa lá originalzinha, ó. O vidro intacto. Muito bom. Deixa eu mostrar as caixas para você. Essa aqui é as caixas dele. É um modelo de caixa duas vias. Essa aqui é a GS1 Digital Dynamic, The Waves Practice, Two Ways Counter System, né? São dois falantes, um de agudo e um de graves e médios. Aqui uma saída de ar, certo? O gráfico do alcance aqui dele, muito legal. Caixa muito bonita, eu acho muito bonita essa caixa. Tem esses detalhes em volta aqui, muito show de bola, muito bonito mesmo, bem feito. Ok? Então esse é o meu aparelho Gradiente DS500. Para quem gosta aí, tamo junto.